بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب الصلاة على الشهيد وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتل أحد في ثوب واحد ثم يقول أيهم أكثر أخذا للقرآن فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد وقال أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة وأمر بدفنهم في دمائهم ولم يغسلوا ولم يصلى عليهم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عقبة بن عامر رضي الله عنه عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على أهل أحد صلاته على الميت ثم انصرف إلى المنبر فقال إني فرط لكم وأنا شهيد عليكم وإني والله لأنظر إلى حوضي الآن وإني أعطيت مفاتيح خزائن الأرض أو قال مفاتيح الأرض وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي ولكن أخاف عليكم أن تنافسوا فيها باب دفن الرجلين والثلاثة في قبر وبه قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتل أحد باب من لم يرى غسل الشهداء وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب بن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر رضي الله عنه عنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ادفنوهم في دمائهم يعني يوم أحد ولم يغسلهم Caros irmãos, nós vamos dar início ao capítulo ainda no Kitab Janaza relacionado às regras pertinentes ao Shahid, ao mártir. Nós sabemos que existem vários tipos de mártires. O mártir é aquele que, morrendo, não é? Allah disse que eles não estão mortos. Para nem sequer pensarmos que eles estão mortos, mas sim estão vivos e são providos por Allah. São dados o seu rizq por Allah, os mártires. Portanto, existem vários tipos de mártires. Quando nós falamos aqui, salat ala shahid, salat janaza sobre o shahid, há salat janaza para o shahid ou não há salat janaza? Imam Bukhari traz aqui um hadith, traz dois hadiths. O primeiro hadith diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam não fez salat janaza para o shahid. O segundo hadith diz que 7 anos depois o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat janaza para o shahid. Aqui nós vamos encontrar a disputa doutrinária. Será que faz salat janaza para o shahid ou não? É importante ressalvar que existem vários tipos de shahid. Por exemplo, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz al-mabtun shahid. Aquele que morre com problemas intestinais é considerado como shahid. Al-ghariq shahid. Aquele que afoga, não é? Morreu afogado. Este é shahid. Al-hariq shahid. Aquele que morreu, não é, carbonizado. Incêndio. Morreu, é shahid. Aquela mulher que morrer nos serviços de parto, é shahid. Aquele que morre no caminho de Allah, é shahid. Aquele que morre porque algo caiu sobre ele, o teto caiu sobre ele, também é shahid. São vários tipos de shahid.
Mas aqui estamos a falar do shahid, não é? Shahid qatilul maraka fi harb al kufar. A regra que estamos a falar, não é? É aquele mártir que morreu no campo da batalha combatendo contra os descrentes, os kafirs. Este é o shahid que estamos aqui a relacionar. Portanto, nós vamos encontrar que alguns ulama dizem que não há sequer salato janaza para shahid. Salat janaza é um doá de intercessão, pedir a Allah que perdoe ele. O shahid, antes do seu sangue tocar no chão, ele já está perdoado. Ele é um jannati. Ele vai para o Jannah. Então, não há salat janaza. O profeta não fez salat janaza para os mártires de Uhud. Não fez. Quando houve este incidente, não é? Morreram muitos muçulmanos. Muitos muçulmanos. Então, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, mandou enterrar eles. E vamos ver aqui o hadith. Num qabr, eram enterrados duas ou três pessoas. Pela situação difícil que os muçulmanos passaram, eram muitos mártires, muitos sahabas morreram. 70 e tal sahabas morreram. E a batalha foi intensa. Os muçulmanos estavam fracos. Já não conseguiam fazer tantas covas. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: façam um qabr e façam um pouco mais largo para poder albergar mais pessoas. Então, num qabr era enterrado duas ou três pessoas. Aqui nós vamos falar da permissibilidade disso, é permissível ou não é. E o outro aspecto que nós vamos aqui deparar é: num kafan eram embrulhadas duas pessoas. Numa mortalha eram embrulhadas duas pessoas. E vamos também discutir o mas'ala quanto à permissibilidade disso. É permissível ou não é permissível? Se é permissível, quanto se alarga? É permissível enterrar numa situação de natureza um homem e uma mulher juntos no mesmo kabar? É permissível ou não? Então nós iremos abordar essas questões nesses capítulos, que tem a ver com o banho, tem a ver com o salat em si, tem a ver com aqui o número de pessoas num só qabr. O primeiro hadith que Imam Bukhari traz é o hadith que foi narrado por Jabir bin Abdullah. Este sahabi, Jabir, o hadith mais à frente fala: nesta batalha, o pai de Jabir, que é Abdullah bin Amr, falou para o Jabir que eu acho que eu vou morrer nesta batalha. Então eu tenho dívidas. Eu quero que tu pagues as dívidas. E eu estou a deixar a recomendação para você cuidar das tuas irmãs. E nós iremos também falar nos capítulos mais à frente, só para entender qual era a dívida do pai de Jabir. Nós não imaginamos a dívida que ele tinha. Não imaginamos nós. Falando naquele tempo, era um montante alto da dívida. Ele está indo para a batalha e está a dizer para o filho: eu acho que vou morrer. Não é? Então, você deve ficar a pagar a dívida. Alguns ulamas explicam, eu estou a dar essa explicação antecipada no devido lugar, nós não vamos falar disso. Vou só ler o hadith, vamos traduzir e vamos passar. O historial é esse que eu estou aqui a deixar já. Portanto, alguns ulamas dizem, como é que ele teve esta sensação de dizer que eu vou morrer? Né? Como é possível ele ter dito uma coisa de natureza? Porque ninguém sabe quando é que vai morrer. Ele está para a batalha. É verdade que há possibilidade. Foi o que aconteceu. Ele foi para a batalha e foi o primeiro a morrer. Foi o primeiro a ser martirizado nesta batalha. Portanto, olha, mais explicam aqui relacionado a isso que o motivo de Abdullah bin Amr ter dito isso para o seu filho Jabir, que ele sonhou, viu no sonho, que o sahabi Mubashir bin Abdul Munzir, que tornou-se mártir na Batalha de Badr. Em que ano teve lugar a Batalha de Badr? Em que ano? Isso é cultura geral. Toda a gente deve saber isto.
Toda a gente deve saber. Em que ano teve lugar este lado? Em que ano teve lugar a Batalha de Badr? Este lado aqui. Vamos lá. Bauma, chefe da turma. Em que ano teve lugar a Batalha de Badr? Barrashid. Sexto. Lembra, nós falamos a mesma coisa. Eu fiz essa pergunta outra vez. Batalha de Badr, em que ano? Sexto ano. Sexto ano foi Tratado de Hudaybiyah. Não foi Batalha de Badr. Sim, alguém falou deste lado? 17 de Ramadã. 17 de Ramadã, de que ano? 17 de Ramadã é data e mês, que ano? Segundo de Hijra. Badr foi segundo de Hijra. E Uhud, que ano foi? Que ano foi? Hoje vamos só jogar deste lado. Que ano foi a Batalha de Uhud? Isto é cultura geral, temos que todos saber, todos temos que saber. Gostam de discutir lua. Todos querem discutir o assunto de lua. Mas como? Oh, lua. Vamos lá, cultura geral, básico, coisas base. Que ano foi a Batalha de Badr? Problema. Que ano foi a Batalha de Uhud? Marcos importantes da história islâmica. Rashid já pode acertar. Sim, já aprendeu, Badr foi segundo. É bom lembrar isso, Barrashid. Eu vou voltar a lhe perguntar a mesma coisa quando nós passamos do assunto de Badr. Deve ter sido. Fala com certeza. Mas por que foi para longe, até quarto, quando de 2 para 4 tem 3 no meio? Tenta sorte com 3. Tenta sorte com 3. Foi no terceiro ano. Depois de Badr, logo foi Uhud. E vamos aqui passar a história, como é que surgem essas batalhas. Quando nós chegamos no lugar, é importante nós sabermos isso. E a Batalha de Badr foi no mês de Ramadã. E a Batalha de Uhud foi no que mês? Mês de? Depois de Ramadã, sei o quê? Foi no mês de Shawwal. Badr foi segundo ano, Uhud foi terceiro ano. Badr foi no Ramadã, Uhud foi no? Logo um mês. Um ano depois, um ano e um mês depois. Para não esquecermos mais. Ok? Então, a Batalha de Badr foi no segundo ano, a Batalha de Uhud foi no terceiro ano. Este sahabe disse isso, porque o Ibn Hajar aqui menciona que ele viu no sonho, não é, que o sahabe Mubashir Ibn Abdul Munzir disse para ele, Anta qadimun alayna fi hadhihi al-ayyam. Nesses dias, você vai se juntar a nós. Ele sonhou isso. Sonhou isso nesses dias, daqui a um tempo você vai se juntar a nós. Então ele contou isso ao profeta. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Hadhihi shahada. Isso mostra como é que você vai alcançar o martírio. Então ele estava com esta sensação do martírio. Tinha a batalha de Uhud em frente. Portanto, ele deixou aqui as recomendações com o seu filho, e de facto que ele faleceu. A história ainda vem-nos contar mais à frente que o hadith aqui diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam ordenou que fossem enterradas duas pessoas ou três pessoas. Jabir radiallahu anhu diz que eu não fiquei muito satisfeito com isso, ter enterrado o meu pai com mais uma pessoa. 6 meses depois eu fui, abri a campa e enterrei o meu pai separado. E encontrei o corpo intacto, como estava, com exceção tinha alguma parte ferida na ponta da sua orelha. Quanto tempo depois? 6 meses. Outra narração diz que Jabir bin Abdillah radiallahu anhu foi enterrado com o sahabi Amr bin Jamuh. Amr bin Jamuh. Houve cheias na zona onde eles estavam enterrados. Então, a água que estava a passar, a correr naquele sítio, estava a desfazer a campa e corria o risco, não é, dos corpos estarem expostos. Então, foi aberto essas campas e foi enterrado depois, no outro lugar. E isso aconteceu 46 anos depois. E os corpos estavam intactos. 46 anos depois. Portanto, aqui vamos encontrar duas narrações. Uma fala 6 meses depois, outra narração fala de 46 anos.
Ulamas explicam, provavelmente tenham acontecido em dois momentos diferentes. Primeiro aconteceu essa situação de Jabir, não é? Que ele separou o pai da pessoa com quem estava e foi enterrado no outro lugar, perto. Quando houve esse incidente onde a água estava a escorrer e colocou as campas nessa situação que os corpos pudessem ficar expostos. Então, ali, ambos os corpos foram exumados e foram enterrados no outro lugar, enquanto os corpos ainda estavam intactos. 46 anos depois. Portanto, aqui nós, hoje, incidentes de natureza acontecem. Não é que a gente depara que a pessoa, o corpo foi enterrado muito tempo atrás, que ainda está intacto. Allah subhanahu wa ta'ala protege essas pessoas que praticam bem, mártires. Allah subhanahu wa ta'ala sabe como proteger, não é, a cada indivíduo. Portanto, essa história que Imam Bukhari vai nos relatar no hadith mais à frente, a única coisa que ficou aqui por nós detalharmos é como o hadith menciona quantas filhas o pai de Jabir deixou e quanta dívida deixou. Vocês já ouviram o hadith onde Jabir, radiallahu anhu, no momento de seu casamento, quando ele casou, o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou: com quem casaste? Casaste com uma mulher nova ou uma já cristã, de idade, virgem ou uma divorciada? Então o profeta Jabir respondeu: você casou com uma senhora já de idade avançada, muito mais crescida, não é? Muito mais velha. Então o profeta disse: por que você fez isso? Por que não arranjou uma mais nova, que você pudesse brincar mais com ela e tal? Aquelas coisas todas que cada um sabe, não é? Cada um deseja ter, podemos assim dizer. Por que não optou uma como você? Mas não. Então Jabir diz: olha, eu queria, talvez o desejo pudesse ser, eu queria, mas meu pai deixou-me muitas irmãs. Então, eu quis arranjar uma mulher mais velha que pudesse cuidar das minhas irmãs. Então, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, fez doar para Jabir. E esta história de Jabir vem aqui na passagem do martírio do seu pai e o legado que o pai deixou para Jabir relacionado às suas irmãs, as irmãs do Jabir, assim como a dívida. Portanto, mais à frente, inshallah, nós iremos abordar. Portanto, o hadith aqui diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam juntava duas pessoas, baina rajulain min qatla uhud fi thawb wahid, numa só roupa, numa só mortalha, embrulhava duas pessoas. Qala, dentro os mártires de Uhud. Thumma yaqulu, então o profeta sallallahu alaihi wasallam dizia: ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an. Quem deles, dos dois, era a pessoa que possuía mais versículos do Corão? Quem dentre eles memorizou mais versículos do Corão? Então, quando fosse indicado quem dos dois havia memorizado mais Corão, qaddamahu fil lahd, este tinha o privilégio de estar à frente. No lahd, no qabr, né, ficar à frente, o outro ficava atrás. Portanto, era um privilégio, né, uma situação de natureza. Wa qala ana shahidun ala ha'ula'i yawm al-qiyamah. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse que eu sou testemunha destes no dia de Qiyama. Irei testemunhar a favor deles, que eles sucumbiram lutando pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amara bidafnihim fi dima'ihim. O profeta sallallahu alaihi wasallam ordenou que esses mortos fossem enterrados com sangue, né, que causou a sua morte, com sangue. Wa lam yusalla alaihim. Nem sequer salat, janaza, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez para eles. Nós sabemos que o mártir é enterrado com a roupa que ele possui, não é? Com aquela roupa, é enterrado assim, com sangue, o corpo é enterrado assim. Portanto, isso tudo irá testemunhar a seu favor. O hadith que está a vir mais à frente diz que este sangue vai emanar uma fragrância no dia de Qiyama, da forma que ele morreu combatendo pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, assim mesmo são ordenados, o profeta ordenou que eles fossem enterrados na situação que eles estão. Este é o primeiro hadith que diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam
disse que eles não fossem dado banho, nem sequer o profeta fez Salat Janaza para eles. Aqui nós vamos encontrar uma doutrina que diz o Shahid, o mártir, não se faz Salat Janaza. O mártir, definimos aqui, existem vários tipos de mártires. Estamos aqui a falar aquele que sucumbiu, que morreu no campo da batalha, combatendo contra os descrentes, defendendo a palavra de Allah subhanahu wa ta'ala, defendendo o din de Allah subhanahu wa ta'ala. Estamos a referir deste tipo de mártir. Não havendo diferença, sendo homem ou mulher, menor ou adulto, livre ou escravo, não há esta diferença. Por que é que eu falei mulher? Mulher vai para o campo da batalha? Vai? Então, por que estamos aqui com esta cláusula? Homem, mulher, adulto, menor, escravo, livre, quem for. Por quê? Porque, em alguns momentos, algumas mulheres iam para a batalha. Não era prescrito, obrigatório para elas irem, mas elas iam por quê? Porque ficavam a cuidar dos feridos dentre os muçulmanos. Os feridos, elas ficavam a cuidar, alguém precisa de alguma ajuda. Então, elas ficavam a ajudar nessas circunstâncias. Se algo acontecesse com elas e elas morressem, elas podiam ser aqui abrangidas na situação até do enterro. Se fosse a situação. Por isso que eu aqui levantei a questão. Será que nesta situação onde o enterro é duas pessoas, pode-se pôr, não é, um homem ou mulher? Os ulamas são de opinião que sim, isso também poderá acontecer. O homem fica na parte frontal e a mulher na parte traseira, existindo uma barreira no meio, que pode ser mesmo terra colocada, mas aqui e o qabr é fechado desta maneira, não é? Por necessidade. Existindo necessidade, não é situação normal, morreu o casal, não vamos enterrar os dois juntos. Não é esta questão. É numa situação de extrema necessidade. Há, por exemplo, uma epidemia, onde está a morrer muita gente. E as pessoas não conseguem fazer um enterro, uma campa para cada pessoa. Nessa situação pode-se pôr duas, três pessoas, não é? Por se tratar de uma necessidade. Portanto, quando existe a necessidade, o Sharia permite dá certa abertura simplesmente para resolver ou colmatar aquela necessidade que se vive. Portanto, este é o primeiro hadith que o profeta disse que eles fossem enterrados desta maneira e não foi feito o Salat Janaza. O segundo hadith que Imam Bukhari traz, neste mesmo capítulo onde fala de Salat sobre os mártires, o hadith que é narrado por Uqbat bin Amir, radiyallahu anhu, ele diz: o profeta sallallahu alaihi wa sallam uma vez saiu, kharaja yawman, fa salla ala ahli Uhud. O profeta saiu e foi fazer Salat de Janaza para os habitantes de Uhud, ou os mártires de Uhud. O profeta fez isso. صلاته على الميت صلاة الميت صلاة جنازة ثم انصرف إلى المنبر البروفيت صلى الله عليه وسلم voltou para o minbar فقال إني فرط لكم eu sou o vosso فرط significa eu vou estar à frente para vocês, não é? Eu vou estar à frente, quer dizer, estarei no hawd, a vossa espera, no hawd Kauthar, no dia de Qiyama, não é? A fonte que o Ummah de Muhammad sallallahu alaihi wasallam irá beber no dia de Qiyama. Então, eu estarei lá à vossa espera, wa ana shahidun alaykum, e eu irei testemunhar sobre vocês, wa inni wallahi la anzur ila hawdi al-ana, eu juro por Allah, eu consigo ver agora, não é, a fonte, a minha fonte que eu irei dar beber ao meu Ummah. Wa inni utitu mafatih khazain al-ard, e eu fui concedido as chaves do tesouro da terra, ou disse o tesouro da terra, ou disse eu fui dado a chave da terra. E o profeta sallam disse: wallahi wa inni wallahi ma akhafu alaykum an tushriku ba'di, eu não temo de vocês o shirk após mim, eu não temo vocês tornarem-se mushrik. Não, eu não tenho este receio. Aqui o profeta sallam falou que eu não tenho receio de vocês fazerem shirk na maioria dos muçulmanos, tornando-se mushrik. Este não é receio que eu tenho sobre vocês. Walakin akhafu alaykum an tanafasu fiha. O meu receio em vocês é vocês estarem a competir uns com os outros.
Este é o receio que eu tenho. O receio, profeta sallallahu alaihi wasallam, hoje está patente. Tudo o que nós fazemos, queremos competir com o outro. Quando alguém está a desenvolver, está a ir para frente, a vida está a ir bem, ou nós queremos lhe superar, ou queremos lhe deixar cair. Infelizmente, a situação hoje é essa. Alguém construiu uma casa tipo 2, teu amigo, levou para te apresentar, disse, agora eu vou lhe mostrar, vai construir tipo 3, ou tipo 4, depois chama ele, anda também ver minha casa. Quem comprou um Vitz? Aí comprou Vitz e eu agora vou comprar um escova, manda lá passear comigo. Ele comprou um Corolla, você vai comprar BMW. Né? É só para competir com outro. É só para competir com outro. Todos nós queremos competir com outro. Eu estou melhor que aquele. Professor Salam, o meu receio é este. E esta competição vai levar-nos à destruição. Não é? Fatana fasuha, kamatana fasuha, tuhlikakum kama ahlakatuhum. Não é? Este receio, como outro hadith menciona, levou à destruição de outros povos que antecedeu a Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Portanto, esta parte toda do hadith não tem muita relevância no epígrafe que nós aqui mencionamos, o título que nós aqui mencionamos, que o hadith é relacionado ao Salat Shahid. Primeiro hadith diz que Imam Bukhari diz que o Profeta sallallahu alaihi wasallam não fez Salat Janaza, ordenou que fosse enterrado desta forma. O segundo hadith, o Profeta sallallahu alaihi wasallam foi e fez Salat Janaza para os mártires de Uhud, e isso aconteceu depois de 7 anos. 7 anos depois, o profeta foi e fez Salat Janaza para eles. Imam Shafi, assim como outros, dizem que não há Salat Janaza para o Shahid. Não há, não se faz Salat Janaza para o Shahid. Assim como aconteceu com o profeta sallallahu alaihi wasallam, não fez. Imam Abu Hanifa e outros também dizem, não, faz. Até que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez 7 anos depois. Então, se você quer pegar neste hadith, então também espera quanto tempo? Sete. Barashid espera quanto tempo? Se quer fazer igualzinho, espera também 7 anos para o Shahid. Não é este alcance. Não é assim que as coisas se entendem. Quando nós encontramos uma prática do profeta sallallahu alaihi wasallam, a posterior, numa mesma situação, encontramos uma prática, não é? Diferente. O primeiro aspecto que pode nos levar aqui a perceber é que a segunda prática abroga a primeira. A segunda prática, não é, revoga ou cancela a primeira prática. No princípio, talvez não era permitido se fazer o Salat Janaza. Depois, o profeta foi informado que deve-se fazer Salat Janaza e o profeta sallallahu alaihi wasallam fez Salat Janaza. Só que este incidente não vamos encontrar dois. Não tem dois momentos de natureza. Isso foi uma só vez, portanto, prevalece ainda, não é, aqui a situação como deve ser levada em consideração. Portanto, uns são de opinião que nós falamos aqui o Salat no Qabr, não é? Como deve-se fazer e quando deve-se fazer, podemos enquadrar alguma coisa aqui, não é, que pode se conjugar. Portanto, nós vamos encontrar aqueles que dizem que pode-se fazer Salat depois de muito tempo. O mesmo grupo diz que não se pode fazer Salat no Qabr. Não se pode fazer Salat no Qabr. Como é que pode-se pegar este hadith para defender um princípio, uma coisa que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez? Portanto, de um lado condena, do outro lado aceita certa prática. Portanto, de uma ou de outra forma, cada um tem suas evidências. Mas aqui, como o Imam Bukhari aqui menciona, está a trazer dois hadiths, está aqui a dizer, um dos propósitos é mashru'iyat salat ala shahid fil qabr la qabla dafnihi amal bidhahir. A instituição do salat para o shahid estando no qabr, la qabla dafni, não antes do seu enterro, amalan bi zahir al hadithain, portanto, tendo em consideração dos dois hadiths. É o que se pretendia aqui com o capítulo que o Imam Bukhari trazia. Portanto, o resumo que nós podemos fazer aqui é relacionado a duas posições. O próprio Imam Bukhari traz aqui dois hadiths que isso suporta, não é, as duas posições que o Ulamaj aqui menciona, como o Imam Tahawi menciona.
Ele diz que o Imam Tahawi, rahimahullah, diz que ma'na salatu alayhim la yakhlu an thalathat ma'an. Três hipóteses nós podemos aqui levantar no que diz respeito ao salat do profeta sallallahu alaihi wasallam. Imma yakuna nasikhan lamma taqaddama min tark as-salat alayhim. Pode ser o aspecto da abrogação. A segunda prática abrogou a primeira. Pode ser a primeira hipótese. Ou yakuna min sunnatihim alla yusalla alayhim illa ba'da hadhihi al-muddah al-madhkura. Pode ser um ato que somente é restrito aos habitantes, os mártires de Uhud, que o salat deles podia ser feito depois deste tempo que foi aqui mencionado. Ou takuna salat alayhim ja'iza bi khilaf ghayrihim fa innaha wajib. Right? A terceira posição que vamos encontrar, que se tratasse de um presente para eles ou algo permissível, no contrário de qualquer outra pessoa, que o seu salá torna-se wajib, não como o mártir. Portanto, são posições que Imam Tahawi, rahimahullah, também menciona, mas a sinopse que nós temos aqui é que existe uma doutrina que diz que não se faz salá e outro diz que se faz o salá. Aqui vocês hoje passaram a saber dos dois hadiths que têm a ver com a situação, né, relacionada com o shahid. Em seguida, Imam Bukhari traz os mesmos hadiths para repetir, não é, os conceitos que nós aqui mencionamos, que a sua explanação foi aquela que eu fui dando aqui no decorrer, né, da explicação logo no primeiro hadith. Portanto, nós já temos aqui mais ou menos um aspecto que pode nos deixar tranquilos e claro quanto à questão que tem a ver com os princípios relacionados ao salat do shahid. Próxima aula, inshallah, nós vamos falar relacionado ao indivíduo que já foi colocado no qabr, por alguma situação, tem que se tirar o mayit do qabr. Será que isso pode se fazer? Alguém já foi colocado no qabr, já está lá, por alguma situação nós temos que tirar para depois voltar a enterrar. Como as pessoas têm essa percepção que depois do mayit estar no qabr não pode ser tirado, já está lá, não pode ser tirado. Será que é permissível? Ou algo de natureza já aconteceu no tempo do profeta? O que o Sharia diz relacionado a isso? Inshallah, na próxima lição nós iremos abordar essa questão. Que Allah subhanahu wa ta'ala de todos nós tawfiqa.